Série C. Travou. Ai, ai, ai. Não fala isso. Não. Não. Crashou? Não me Não, brinca. travou, não consegui trocar mais o Ah, uniforme. não. Isso, se for só isso, tá de boa. Relaxa. Agora, se não puder jogar, aí é Bege triste. contra outro bege, meu cara. Nossa, que coisa boa. Juro que travou muito. Nossa, tá bom, tá bom. Ah, azul e Vai dar. branco, Ah, acho que foi o tá. outro ainda. Não, vai dar boa. Eu sou o Gustavo Villani, tô aqui para narrar tudo para você com os comentários Sou do bom essa, amigo, o mano. comentarista Caio Ribeiro. E hoje temos uma partidaça. Está Aí chegando é a bom. hora, é daqui a pouquinho que a Lá no segundo pau. Ah, não deixou. O goleiro é mascarado. É. Foi. Voou na bola. Quase. Olha o cabelo do mala, velho. Dos malas, né? Agora que eu vi. Nem sabia que dava pra fazer isso. Que é isso, cara? Eu só falo do cabelo. Porra, filho. Tudo começa com a roubada. Só foi elogiar a defesa pronto no gol. Toma. É. 5 minutos de jogo. É. Pra fazer o gol. Opa. Livre, viu, botou por cima. Bateu, Ah. A ideia era boa, diz o narrador. Eu não sei qual era a ideia. Chute, cruzamento. Ah, foi uma finalização mesmo? Caralho. Ah, mano. Caralho, vai. Só vai. Só vai que é teu. Chegou o outro. Ah, não é possível. A gente nunca ia fazer um gol desse. Vamos. Meu Deus. Beleza. Ah, aí eu passo bosta do caralho. Boa, boa. Nossa, eu segurei a passada, bora. Foi. Meu caralho. Valeu, valeu. Peguei. Ai. É nóis. Não. Tava ligada, interceptou o passe. Vai descendo pro ataque. Muito malo, irmão. Muito, muito. Tem espaço pela lateral. Foi bem. É muita mala, é muita mala. Olha, toma um drible do Rafinha, otário. Que? Meu caralho, é uma visão de jogo diferenciada. Bola para fora, arremesso marcado. Leu bem a jogada, intercepta a bola. Muito mala. Foi uma boa defesa.
segurou o placar e impediu que ficassem dois gols atrás. Não. Era antes. Foi. Ah! E a vaca deitou. Lá se foi a jogada. O time veio jogar fora de casa e não está se impondo na posse de bola. O placar é favorável porque a estratégia está funcionando. O time rouba a bola e já parte em direção ao gol. Ah, caralho. Merecia. É isso. O bot pegou a bola do Filipinho. Não acredito. Meu Deus, jogou umas três bolas seguidas. Mano, o Filipinho tava na posição muito boa, mano. O bot se atravessou. Muito mala. Lindo. Lindo. Ah, não. Ah, sim, cara, porra. E o jogo tá mais pra nós, a gente elogiou a defesa, deu zica. Beleza, tomamos um gol, agora hora de fazer três já. Bora. Quando eu faço isso não é proposital, eu juro. Eu não sei porquê. Eu seguro o dedo e ele toca pra ti. Ai! É porque é reto, eu acho que é a única pessoa que tem. É. Cartão amarelo tá pendurado. Vamos jogar em cima dele. Não! É, pois é. Vem, bot. Ainda dá tempo, ah, bot. Não acredito. É, cara, igual antes, eu fui passar assim pro Filipinho. Foi no bot. Fuck. Mano. Bola enfiada com perigo. Nossa senhora. Ah, sempre vai sobrar pros caras. Que foi isso, meu Deus, cara? Obrigado, Rafinha. Bateu, bola viaja pra área. Ah, não, perdeu a chance. Lá vem a bola na área. Afasta a zaga, tira dali. Ah. Passe errado, direto na marcação. Vai descendo pro ataque. Pra fim, dá pra ver aqui. Isso. Victor. Ai. Meu. Beleza, beleza. Tamo quase. Agora vai. Os torcedores se animaram com esse escanteio. É nóis, calmou. É uma boa chance pro gol de empate.
É isso, Felipinho, faz Chegou gol calibrado de hack, de bunda, de qualquer coisa, mas faz gol, vamos ganhar essa merda. Não, golaço. Ali. Piu! Bateu no cara ainda? Foi isso? Não. Não, né? Tive a impressão. Não, não, não. Para na marcação na hora da Caio. Corte providencial. O gol tava certo. Eu nem pedi, velho. Eu ia pedir, mas não pedi. Olha o corredor por ali. Ganhou, ganhou desse ruim. Isso. Leva sorte ainda. Ah, não, mano. Não. Não. Ou. Chuta a cara dele. Vão ganhando o campo do ataque. É isso. Bola dentro pra defesa. Era bom o ataque. Segue o jogo. Só na paciência que eles são. Ah, tá em choque, tá em choque. Vai conduzindo com a bola no pé. Bola, hein? Ai. Bola boa pra caralho. O cara me atrapalhou. Boa leitura do lance, corta bem o passe. Fiquei procurando pra onde foi essa bola. Ah, jogou direto. Afinha. Goleiro de série B. Não é qualquer goleiro. Foi mal aí, cara. Acaba com o perigo. Não posso fazer isso. A posse última da vez bola que eu dou esse carrinho. Mas deu certo. A intenção foi boa. Eu, caralho. Ela não fez. Ah. My name is Lorra. Aí tá de brincadeira. Embora, aí tá de brincadeira. Meu Deus. Trabalham com paciência, de pé em pé, buscando a hora certa. Ei, seguei, hein? A defesa leva melhor. Bola. O cara não teve força pra lançar muito forte. Instantes finais no campo inimigo, tá empatado. Será que Luizão tá morto já? Coitado. Opa! Aí eu achei que foi falta, me demorei pra tocar a bola mesmo. Tá muito aberto, mano. O bola não vai chegar em time. Vem mais perto, vem eu mais só perto. No quadrado mesmo. Nós estamos já nos 84. Não dá pra jogar muito longe, não. Um velho. Não vai pular no cara. Tá virando. É. Vai ganhando o campo. Dá o toque, foi mal, só devolve. Ai, ah, tá de sacanagem, velho. Bola. Uma travadinha, o cara. Vem. Ganhei, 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 ganhei. E foi. Mas aí eu lancei mal. É, devia ter ido no passe normal, velho. Que viagem, não. Foi meu posicionamento em relação ao que tu ia fazer. É, nem eu sabia o que ia fazer, né? Aí vem super chute do bot. Ah, não. É, claro. Não. Bora, seu foto. Não pode ser, cara. 91 a gente perdeu o gol e tomou. Falta muito pouco
Ai, meu Deus do Passa céu. essa merda, seu ruim. Travou aí, sobrou no teu pé. É, gol horrível, horroroso. Jogo horroroso dos caras, não só esse gol. Pelo amor de Deus. Violadores. Tinha que ser boludo.